porta. Já vai. Vamos à igreja e voltaremos ao final do dia. Beijinhos, mãe. Bom dia. Vim arranjar a torneira da cozinha. Falei com o teu pai. Emma Eva. Sim, sim. Entre, por favor. É esta torneira. Está sempre a pingar e a fazer barulhos estranhos. Está muito quente aqui. Importas que eu tire o casaco? Gostas da minha serpente? Irónico. Mais uma vez uma serpente consegue hipnotizar uma Eva. Não, é que essa tatuagem é familiar. Talvez tenhas visto alguém num filme com uma tatuagem parecida. Ou talvez tenhas sonhado com uma serpente. As Evas têm sempre essa tendência. Bem, vamos lá ver esta torneira marota. Certeza que é esta torneira? Sim, absoluta. Está sempre a pingar e já chatei a ouvir sempre o pling-pling. A sério? Não te preocupes. Isto arranja-se com um aperto. Às vezes é só isso que é preciso. Um aperto bem dado, no sítio certo. Já vi o problema disto. Podes passar-me aí a ferramenta vermelha na caixa, a grande. Esta mesmo, Eva. Obrigado. Deus, livrar-me destes pensamentos do demónio e da tentação. Nunca vou perceber porque é que as pessoas pedem a Deus para se livrar dos pensamentos. Não faz sentido. Não faz? Só Deus para me ajudar neste momento. Não, Eva. Se alguém te pode ajudar, és tu. Não é uma entidade. Deus criou-te. Tu agora segues o teu caminho. E esses pensamentos, sejam eles quais forem, não são criações de um anjo caído, mas sim da pessoa que tudo criou. Eu acho que você não percebe. Eu percebo, sim. Percebo melhor que ninguém. E acredita quando eu te digo que a única pessoa que te pode ajudar não é um gajo qualquer lá em cima. Ter pensamentos, sejam eles quais forem, não são fruto da espiritualidade nem da religião, mas sim da condição humana. Bem, vamos lá ver se isto funciona. Ela não estava assim antes! Mas, desculpa, o senhor importa-se de se vestir? Ai, que inferno! Que inferno? Eva. Não. Pelo que vejo, estás no paraíso. Esses teus olhinhos não me enganam.
Acho que os teus pais não te vão querer ver doente. Nunca ouviste dizer para nunca usar roupa molhada. Tu não és canalizador, pois não? Então quem és? Alguém que conheces muito bem. Desde que sabes falar, que falas comigo. E agora? Agora mais crescida não falas. Mas há 5 meses que nos vemos. É como eu costumo dizer. Ervas e serpentes terão sempre aquela química. É desde sempre. E é para sempre. Por favor, diz-me quem és. Canto, não sei.